bola e você diz só isso. Exagerado, danificado, não aconteceu nada. Mesmo assim, aqui dentro não é lugar de jogar bola. Eu jogo bola onde quiser. Tudo bem, tudo bem. O Betão logo vai ficar sabendo. Ou cobra língua lugar. Esses meninos são mesmo É mesmo? chatos. É mesmo? Tem tanto lugar pra jogar bola. Radija?